Boa tarde, quarta-feira, 11 de janeiro de 2023, está no ar a Rádio Nossa Cidade com um boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou Daniela Aires e convido você a acompanhar os destaques desta edição. Rádio Nossa Cidade. O trabalho da Prefeitura de Uberlândia promove apoio à saúde mental em comunidades terapêuticas. Atenção, produtores culturais, seguem abertas as inscrições para o PEMIC 2023. E ainda, confira datas e percursos dos longões de 2023 apoiados pela FUTEL. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vamos juntos! Uberlândia no ar pra você. Projetos da Prefeitura de Uberlândia levam suporte e informação sobre saúde mental a quem busca se recuperar da dependência química. Esse trabalho é viabilizado junto às comunidades terapêuticas do município, por meio da Secretaria Municipal de Prevenção às Drogas, Defesa Social e Defesa Civil. Centenas de acolhidos são beneficiados pelos projetos Novo Caminho e Recomeço. O projeto Novo Caminho oferece oficinas de hip-hop. Dessa forma, a dança se torna importante ferramenta para fortalecimento cognitivo e social dos acolhidos. Já o projeto Recomeço promove palestras, oficinas e atividades esportivas e motivacionais. Apoio e estímulo à arte e à cultura no município. A Prefeitura de Uberlândia abre novas inscrições para o PEMIC 2023. O processo seletivo é decorrente do saldo residual destinado ao Programa Municipal de Incentivo à Cultura, o PEMIC, em 2022. O novo edital de número 022/2022 pode ser conferido na página de editais da Secretaria Municipal de Cultura e Turismo, que se encontra no portal da Prefeitura. Artistas e produtores culturais interessados podem realizar as inscrições de forma online até o dia 6 de fevereiro. E por falar em arte e cultura, Uberlândia contou com mais de 1000 projetos culturais apoiados e promovidos pela Prefeitura por meio da Secretaria Municipal de Cultura e Turismo em 2022. Para ser mais exata, foram 1.210 eventos realizados no ano passado, entre os quais estão exposições, apresentações musicais, teatrais, rodas de conversa, oficinas culturais e cursos gratuitos. Além disso, os espaços culturais sob gestão municipal receberam quase 250 mil visitantes. Acesse o nosso portal e confira o balanço completo. A FUTEL já divulgou as datas e os percursos dos 32 longões que estão previstos para 2023. Os longões contemplarão distâncias entre 5 e 24 quilômetros por vários bairros de Uberlândia. Os trajetos dos longões são acompanhados pela FUTEL com carro de apoio e distribuição de água em pontos estratégicos. Afinal, a constante hidratação é essencial para qualquer atividade física, especialmente as de alta intensidade. Já para quem deseja começar a correr, a FUTEL retoma no início de fevereiro a corrida orientada, oferecida gratuitamente no Parque do Sabiá. Mais informações estão disponíveis no portal da Prefeitura. Giro de notícias. Oba, hoje é dia de feira! Para quem gosta muito das delícias do campo, a Feira de Produtos Rurais desta quarta-feira, a primeira de 2023, traz itens que dão água na boca, como pastéis, queijos, doces, bolos, pamonhas, linguiças caipiras, caldo de cana e tapiocas. Horário de almoço, falando de comida gostosa. A feira fica localizada na Praça Cívica, entre os prédios do Centro Administrativo da Câmara Municipal, e pode ser visitada até às 7 da noite. Atenção, usuários do terminal Moarama. A partir de hoje, o Procon móvel se encontra estacionado na plataforma de embarque. Os atendimentos acontecem até sexta-feira, agora, dia 13, do meio-dia às 5 da tarde. Não é necessário fazer agendamento para ser atendido. Ainda neste mês, o serviço itinerante do Procon vai atender consumidores dos bairros Santa Mônica e Santa Luzia.
E os moradores do bairro São Jorge, proximidades, contam nesta semana com serviços oferecidos pelo Busão Social. O veículo itinerante da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação fica estacionado até sexta-feira agora na Rua Chapada dos Guimarães, esquina com a Rua Geralda Francisca Borges, a Praça Maria Preta. O atendimento é realizado diariamente das 8h30 da manhã até 1h da tarde. Pelo Busão Social é possível solicitar inserção em serviços, programas, projetos e benefícios. Além disso, a Prefeitura de Uberlândia recebe, por meio desse recurso, demandas apresentadas pelos moradores. Giro de notícias. E ficamos por aqui com mais uma edição. Muito obrigada pela sua audiência. Essa é a Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Bia Montes. Tradução em Libras, Amanda Valentim. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.